Ok. Muito bem, muito bem. Opa! Muito bem. Ok. Opa! Boa noite, Boa noite, seu filho. desculpe o meu atraso. Ó. Eu deitei para descansar um pouco e quase que eu pego no sono. Olha, tem que fazer como a história de hoje. Quando tem sono, dorme. Isso, exatamente, exatamente. Foi o que eu fiz, né? Não, né? Bom, eu deitei e descansei, né? Bom. Né? Mas, ok, estamos aí, tá? Então, vamos dar, né, mais uns 2 minutos, 1 minuto, né? Ver que pessoas chegam. Estamos com pessoa nova na turma, né? Que bom. É, Márcia, Márcia, que tal você se apresentar para quem já está aqui? Boa noite, sou de Porto Alegre e eu estou aqui nesse grupo através do Hélio, o Sensei Jinky, eu acho, eu não sei como é que se pronuncia. Sim, Jim quer estar. E eu isso. Muito bem, muito bem. Ok, bom. Então, deixa eu ver. Ok, Yako-san já avisou que ela não vai poder entrar na aula hoje. Então vamos começar, tá bom? Aí, me ajude a ficar de olho nessa parte que avisa quando tem pessoas querendo entrar. Se alguém perceber e eu não, tá? Aí me dá um oi, né? Me chama a atenção, pode ser? Ok, bom. Então, vamos dando continuidade aqui nas nossas histórias Zen. Yeah! Beleza, que bom. Ok, então, só para ter certeza. Ok, isso não é conosco, então tá bom. Então, estamos no 12º story. Então, vamos lendo. Márcia, depois você me passa o seu telefone, seu WhatsApp, que eu coloco você na lista do G Suite, ok? Ou você pede pro Shinke-san. Passa Ah. para mim, tá bom? Ah, eu vou colocar aqui no chat igual, tá? Tá, ok. Muito bem, então vamos lá. Então, história Zen 12. O chinês feliz. Qualquer um que caminha em bairros chineses nos Estados Unidos encontrará estátuas de um homem robusto carregando um saco de linhagem. Comerciantes chineses o chamam de o chinês feliz ou Buda risonho. Este tal de Hou Tei viveu na dinastia Tang. Ele não tinha nenhum desejo de chamar a si mesmo de mestre Zen ou de reunir muitos discípulos à sua volta. Ao invés disso, ele caminhava pelas ruas com um grande saco no qual ele colocava presentes de doces, frutas e sonhos. Estes ele dava às crianças que se juntavam à sua volta para brincar. Ele estabeleceu um jardim de infância das ruas. Sempre que encontrava um devoto do Zen,
estendia a sua mão e dizia: dê-me um centavo. Se alguém lhe pedia para voltar a um templo para ensinar a outras pessoas, ele mais uma vez respondia: dê-me um centavo. Uma vez, quando ele estava em meio ao seu trabalho de brincadeira, um outro mestre Zen apareceu e perguntou: qual é o significado do Zen? Hotei imediatamente colocou o seu saco no chão numa resposta silenciosa. Então, perguntou o outro, qual é a realização do Zen? Imediatamente, o chinês feliz colocou o saco em suas costas e prosseguiu seu caminho. O que que essa história está dizendo para vocês? Quem tem algum comentário? Gostaram? Não gostaram? Ah, ok. Fala. Fala da canção. É, este chinês nem se considerava um mestre, nem tinha uma sangha oficialmente. E sua sangha, na verdade, eram as ruas. Eram especialmente as crianças, e ele praticava o Zen, isso, não é? Ele dava o exemplo, ele ensinava, como se diz, pelas costas, não é? Através do seu exemplo. Isso. Era assim a forma dele ensinar. E assim ele era feliz. Uh-huh. Assim ele era realizado. Isso. Não é? Uhum. Tanto que quando ele foi arguído por um outro mestre que perguntou qual o significado do Zen, ele colocou o seu saco no chão e nada respondeu. Uhum. Isso. Imediatamente, então, o mestre Zen perguntou: e qual é a realização do Zen? Ele pegou o saco e colocou nas costas daquele mestre, como dizendo, vai viver a experiência. Isso. Não, ele colocou nas suas próprias costas e simplesmente claro, saiu andando. O Zen, a gente precisa viver, praticar. Exatamente. O Zen é o dia a dia. Exatamente. É, o Zen é o dia a dia. A felicidade é o dia a dia. Por isso que eu pude depreender. Tá muito bem, tá muito bem. Obrigada. Tá muito bem. Né? Anshul-san. Ah, sim. Eu ajudo meu colega numa periferia, aqui de Porto Alegre, muito conhecida, a Restinga. Sim. Agora eu não sei nem como é que eles estão lá, coitados. Ah, né? Essa função. Mas no karatê se fala muito do budô, né? Que o budô é o caminho também. Aham. Ele é o caminho, que isso daí é coisa do... Olha, já teve karateca me xingando. É, porque isso daí é do budismo e tal, tal, tal. Mas tu sabe o que é budismo? É. Aham. Aí, assim, aquelas crianças... Elas vão, às vezes, treinar com fome. Elas, às vezes, vão treinar com... sem tomar café da manhã. Sim, sim. No meio do treino, elas estão me pedindo... um deles descobriu que eu carregava barrinha de cereal na mochila. E aí me pede. Sim. Então, assim, eu dou, né? Uhum. E eles
Eles treinam até sem kimono. Sim. Então, sim. Assim, algumas pessoas ficam me incomodando, dizendo, ah, porque o Budô é você fazer o cumprimento final, inicial, é você fazer assim, você fazer assado, você fazer isso, fazer aquilo, se enche de protocolo. Mas aquelas crianças me dão mais lição de Budô, de estão realmente seguindo um caminho. Sim. Que qualquer outra cerimônia que se faça ali, entendeu? Sim. Qualquer outro rito, qualquer outra coisa. Então elas me mostram que elas realmente estão fazendo o caminho delas dentro do karatê e elas estão aprendendo muito com isso. Ótimo! Falar, treinar, às vezes com fome, às vezes não sei o que que... O que, que se passa, por exemplo, eu descobri que um dos alunos lá, principalmente, o tráfico meio que agenciou a família dele. Então, como? O tráfico, né? Ele o quê? Ele meio que agenciou a família dele. Não, entrou uma palavra que eu não entendi. É o verbo. Ah, agenciou. Nem sei se eu usei o termo certo. Eles fizeram da casa dele um depósito. Ah. Entendeu? Uhum. Não tem nada a ver com isso. Então, se não rezar, como a cartilha do pessoal lá, né, dos chefes, da boca e tudo tal, às vezes esse menino, ele vem treinar e ele está completamente perturbado com alguma coisa que tenha acontecido na casa dele, na comunidade dele. Então, sim. Assim, aquelas crianças minhas me provam muito mais que elas estão engajadas em fazer um caminho. Sim. E qualquer outra pessoa que faça o caminho e que se encha de dogmas e protocolos e tudo mais para praticar. Sim, sim. Sim, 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 sim. Sim, é isso mesmo. É isso mesmo, né? E realmente vamos torcer que logo, logo passe esse coronavírus, né? Para esse tipo de trabalho como você vinha fazendo, possa realmente, né, ser retomada, né? E mantido, porque é muito importante, né? Porque esse acolher das crianças é muito importante. E como é aquela tal, às vezes você nem imagina como é a situação em casa daquela criança, né? Então, né? Essa generosidade e esse sempre sorrindo, né? Esse que... essa acolhida, né? Então, né? Olha que lindo que é. Né? Tá? Então, esse é o nosso, né? O nosso pequeno roteiro, né? O difícil quando chamam ele de Buda risonho é que pessoas acham que tem Buda histórico, magro, e depois Buda histórico, gordo, né? Não, né? Quando ele vira chamado Buda risonho, né? Ou Buda gordo, né? Aí está se referindo ao fato de que todos nós somos Budas na essência. Todos. E nesse espírito de alegria, de generosidade e de estar entregue, né? De estar entregue ao universo, né? Então, sem estar se preocupando, sem ficar naquele... porque aí todas essas histórias subentendem. Então, que ele estava comendo, né? Obviamente está comendo se ele está gordo, né?
Então, que as necessidades básicas estavam sendo atendidas, né? Mas chamando ele de Buda, risonho, então está reconhecendo Buda, a natureza Buda de todos nós. Mas, de preferência, né, para alunos meus, né, os monásticos meus, a preferência, quando se fala dele, é de falar de Hotei, né? Também o nome dele, às vezes, é escrito como Botei, ou até Putei, né? Variantes desses sons, né? Mas para nós fica com Hotei, Hotei, né? E aí, vamos estar sendo claro que não estamos falando de Buda histórico aos 50 anos, gordo. Tá? Então, de não cair nessa confusão. E a essência? Praticamente todo monge que tem uma prática matura desenvolvido, então que alcançou algum nível de realização, quase sempre vai ser uma pessoa de sorriso fácil, né? Cada um de nós temos a sua personalidade. Isso sim. Tem pessoas mais extrovertidas, tem pessoas mais introvertidas, tem pessoas mais dadas aos livros, ao estudo, tem outros mais dados aos bate-papos, ao bom coleguismo, né? Então, cada um tem a sua personalidade. Mas, mesmo assim, a tendência vai ser de que cada pessoa que alcançou algum nível de realização vai ter paz interno. E esse paz também traz uma alegria, um contentamento. Tá? Então, consequentemente, o sorriso faz. Tá? Eu sempre fui muito brincalhão durante uma boa parte da minha vida. Era um mecanismo de defesa. Tá? Então, eu aprendi a, vamos dizer, eu aprendi a rir para não chorar, ou de sempre procurar o lado engraçado onde eu pudesse achar para como mecanismo de defesa para lidar com situações extremamente difíceis da minha vida, né? Mas, consequentemente, isso também permitiu que na medida em que eu fui, sim, através da terapia, através de né, trabalho interno, e através da ordenação e o budismo, e a prática de mosteiro, de realmente estar fazendo paz com tudo, então, a risada é mais fácil ainda. E não mais sendo aquele mecanismo de defesa, mas porque sim, está dentro de nós. Tá? Parte da minha experiência pessoal com a meditação profunda tem sido de encontrar, sim, um profundo paz e tranquilidade. Então, que eu acho que muitos chamam de o silêncio. Tá? Mas outras vezes é de encontrar um grande gargalhado. Um grande gargalhado. Que eu só posso descrever como dizendo: o universo inteiro está dando gargalhado. Nós que nos complicamos.
Então, é como se fosse que o universo está olhando para nós do mesmo jeito que uma mãe ou um pai, às vezes, está olhando para as crianças bagunçando, até fazendo coisas erradas, e só que os pais estão lá achando engraçado. Tá? Porque, afinal das contas, para o universo, essas situações que para nós são tão dramáticos, tão fim do mundo, não são nada. Né? Porque são milésimos de um milésimo de um segundo de tempo em termos do universo. Né? Então, aí nós entramos num outro paradoxo. Porque, de um lado, tudo que fazemos ou falamos tem consequências, sejam elas positivas, sejam elas negativas. Tá? Tudo que falamos ou fazemos vai ter resultados, positivos ou negativos. Por isso, cada um de nós, sim, tem total responsabilidade por tudo que ela faz. Tá? Mas, no nível absoluto, é como se fosse que nada que fazemos vai fazer diferença nenhuma para o universo, no quadro maior. De trilhões e quadrilhões e sei lá quantos de sóis que tem nesse universo. Só do universo conhecido. Né? Então, cada estrela que a gente enxerga é um sol. Tá? E de quantos, em torno de quantos, e esse é só um pedacinho do universo que estamos conseguindo enxergar. Né? E cada um desses sols pode ter ou não planetas girando em torno dele. Né? E um ou outro desses planetas podem sustentar vida. Podem sustentar vida consciente. Podem sustentar vida autoconsciente. Talvez de uma estrutura totalmente diferente de nosso. Talvez um tipo de estrutura que nós nem iríamos reconhecer como vida, ou talvez nem reconhecendo como existindo. Né? Mas, imagina, cada um desses seres também, vivendo as suas vidas. E tendo também as consequências positivas ou negativas das suas ações. Então, é para a gente tentar imaginar isso. Tá? Fica realmente, né? A gente nem consegue imaginar. Tá? E no fim das contas, para o budismo, está tudo como se fosse na nossa consciência, na nossa percepção, na nossa interpretação. Porque, no fim das contas, né, nesse momento, temos quatro pessoas aqui, né? E não sabemos quantas pessoas depois vão chegar a assistir a gravação dessa aula, mas cada um aqui tem
a sua visão do universo. É como se fosse que cada um tem o seu próprio universo, seu próprio mundo. Cada um pouco diferente do outro. A gente consegue se comunicar pelos pontos em comum, pelos pontos de encontro desses universos. Tá? Mas, ao mesmo tempo, cada universo individual é totalmente diferente do outro. Tá? Porque é a construção das suas experiências, das minhas experiências, das suas experiências, Né? Então, é totalmente individual. Então, em parte, isso também é que a psicologia budista quer falar. Né? Quando ele vem falando, né, que é só consciência. Tá? Então, como que a gente fica em paz com esse universo e como que a gente aprimora a nossa comunicação com esses outros universos que nos rodeiam. Tá? E, de preferência, comunicação com essa felicidade, com essa alegria, com esse espírito jovem, alegre e acolhedor. Né? Então, sei lá, eu pessoalmente, eu acho que a figura de Rotei realmente está sempre nos convidando para o espírito de alegria, de jovialidade, de acolher os outros, e acolher os outros, especialmente no seu aspecto criança, né? E de não ficar preso nesses essas coisas sérias, essas regras, né? Então, né? De que os modos têm que ser desse jeito, tem que se comportar daquele jeito, tem que se vestir, não sei como, de toda essa conformidade, vamos dizer, social. Tá? A gente vê alguns desses desenhos, de repente mostram, né? como se fossem as pessoas sendo produzidos em massa, uma cópia do outro, uma cópia do outro. E é óbvio que tem pressões culturais que querem isso. Né? Mas o nosso interesse no Zen é que cada um se torne cada vez mais ela mesma. E que não depender do ter o templo, né? Porque falou que não, ele não queria um templo. Né? Ou de nem ter as roupas finas, ou de estar se preocupando com onde ia dormir. E de simplesmente encontrava quem podia, dá um centavo. E encontrava uma criança, puxava um docinho e dava para a criança. Né? Que mais? Que mais reflita, Maqui? Como que vocês podem aplicar isso à vida diária? Temos 10 minutos. Estou esperando as respostas.
Yeah, that can ser. Penso, Sensei, que a gente tem que fazer sempre o melhor da gente. Os afazeres do dia a dia. A gente tem que dar o melhor da gente. E procurar manifestar esta alegria do Buda Rotei. Isso. Nem sempre isso é fácil. Exatamente. Isso não é fácil. Porque isso. A gente está sempre julgando. É ou não é? Está sempre questionando. Enquanto que a gente deveria fazer o seu melhor, dar o seu melhor, não é? Sim. Dar o seu exemplo. Isso. As coisas em torno. Isso. Elas fluem. Sim. Quando a gente dá o melhor da gente e não se preocupa com o julgamento que estão fazendo de nós. Isso. Daquilo que nós estamos fazendo. É importante porque estão a todo momento nos julgando. E a gente não pode cair naquela, eu vou fazer isso para agradar A, B ou C. Isso. É, a gente tem que viver os preceitos. Vive-se os preceitos e deixa fluir a sua própria natureza Buda. Na medida em que vamos praticando o zazen, isso vai se tornando mais fluido. Isso. Nós vamos deixando isso transparecer cada vez mais. Isso, exatamente. Tá? É um progresso gradativo. Isto. Excelente. Excelente. Então, Márcia, você já praticou meditação de algum tipo? Eu fiz um curso da Monja Coen para iniciantes, né? Isso, muito bem. E junto com o Hélio, eu por bastante tempo eu acompanhei. Agora eu tenho meio que praticado sozinha, né? Mas ele grava também, aí eu ouço depois e pratico, né? Mas eu tô assim, eu tô ouvindo, nem tenho condições de falar nada, né? Não, só ouvindo. Aqui não é questão de ter condições ou não. Todo mundo tem, ouviu, falou alguma coisa e pode expressar. E se eu tô achando que tá muito viajando, vou corrigir. Simples. Então, eu vou falar uma coisa. Agora, no final, quando a Lígia estava falando, que ela falou na palavra fluxo, eu penso assim, eu não tenho explicações assim, mas eu vejo a natureza. Então, quando há um bando de pássaros, que eles voam todos juntos, eu penso, eles estão seguindo um fluxo. Um equilíbrio ali. Eles não estão desordenados, não há nenhum rebelde. Então, eu penso assim, quando eu ou a humanidade segue o fluxo, isso, né, a energia do universo, assim como os pássaros, isso, a gente consegue ser o que a gente é, naturalmente. Isso. E aí, essa alegria, essa leveza ou essa felicidade vai vir naturalmente porque a gente está seguindo o fluxo. Assim perfeito. Eu penso, né? Perfeito, tá? Realmente. Então, seja muito bem-vinda, tá? Obrigada. Tá? Então, bom, está quase terminando o nosso tempo. Então, ainda vai dar tempo para sim fazer o verso de compaixão, porque o problema de coronavírus ainda está muito forte, tá? Então, vamos lá, tá? Ok. Então, começamos com três reverências. Tem primeiro a preparação. Durante a preparação, os monges estariam abrindo seu pano de fazer reverências, tá?
Então, coloca as mãos em gachô. En me jukko kanongyo o kanseon namo butsu yo butsu inyo butsu en bukko so en chorako gajo chonen kanseon konen kanseon nenen chushin ki nenen furishin kanseon on ra o buddha em buddha aorishin direta indireta somos com buddha somos com buddha dharma sangha alegria pureza samadhi de manhã nossa mente é canseon à noite nossa mente é canseon nenen pensamentos surgem da mente nenen não separados da mente canseon namo butsu yo butsu in yo butsu en bukko so en chorako ga jo chonen kanseon bonen kanseon nenen jushin ki nenen puri shin. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente para aquelas afetadas pela crise atual de saúde e a crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Todos os Budas através do espaço e do tempo, todos os Bodhisattvas, Mahasattvas, Mahaprajna, muito obrigada pela presença. Ah, e por favor, cuidem-se bem e fiquem bem, tá bom? Obrigada. Muito bem. Então, eu vou encerrando por aqui. Deixa eu ver só se eu pego o seu... Isso, Otelio. Isso, o seu número. O telefone, o WhatsApp também? Isso, telefone. Só que o programa já vai cortar. Não sei se vai dar tempo. Ah, tá bom. Vou tentar. Tá, pode falar. Fala, 9 é 51. Sim. 9. Sim. 9887. Sim. 21. Repetir, 21, 9, 9, 8, 8, 7, 21, 21.